Barriga tá o quê, amor? Tá dacando. Tua barriga tá roncando. Não dá com fome. Roncando de fome? O que que ela quer? Foi da jão. Ah, eu não acredito. Mas agora é de manhã ainda, né? O almoço? Depois a gente já dá cada fome. Depois a gente vai ficar com fome? Sim, depois a gente não dá nada. Não. Você comeu já biscoito de urso, biscoito Oreo, leite com Nescau, até uns par de salgadinho. E essa barriga tá roncando. Agora Agora sim. sim! Depois a gente já dá minha rui da jão. Tá bom. Eu quero rui da jão. Tá bom.